Fala aí, pessoal, aqui é o Roberto, catarinense. Tô aqui no Morro Boa Vista, em Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Quero mostrar pra vocês umas imagens daqui que é fascinante, se liga só. Jaraguá do Sul. O termo Jaraguá vem da origem Tupi-Guarani, que significa Senhor dos Vales. Aqui em cima, no topo, é um cenário para voo livre, tá? Para parapente, já foi palco de competições estaduais e internacionais. Então vocês puderam ver um pouco do que é o lugar aqui. É claro que com a GoPro e com a minha câmera, com uma lente 18-55, você não consegue ter a dimensão completa. Então recomendo que você venha aqui e veja com seus próprios olhos, tenho certeza que você vai gostar. Então é isso, se você curtiu esse vídeo, se inscreve no canal, deixe seu like. É isso aí, pessoal, valeu!